Aspira caçadora enchendo ela até 250 bar. O compressor tá zerado lá. O compressor tá ligado aqui na bateria, beleza. E o Robson aqui vai colocar para encher. Ligou tudo? Ligou tudo. Tá lá na carabina, sempre respeitando a carabina, aqui 22. Tem que deixar ligado a ventoinha para esfriar. Fechou, comandante.